Fala pessoal, hoje eu vou ensinar como jogar o Naruto no PSP com um mod do Storm 4. Mas na verdade o jogo mesmo é o Naruto Impact para PSP e também como configurar. Para fazer esse mod funcionar, você vai precisar logicamente da ISO do Naruto Impact para PSP. Eu vou estar deixando os links na descrição para baixar. Vai precisar também da pasta de texturas do Naruto, que no caso é o Storm 4, e do emulador do PSP, que não está aqui na tela, mas eu vou colocar também na descrição, a versão paga dele, a versão Gold, né, para ter um melhor desempenho. O que que você vai fazer? Você vai instalar o emulador de PSP, vai pegar a pasta de textura, vai abrir o jogo em si, aqui no caso da ISO, ela pode estar em qualquer lugar, automaticamente o jogo acha, não precisa fazer mover ela não, mas aqui na pasta do Naruto, onde está as texturas, você vai copiar essa save data e textures e vai mover para a pasta do PSP, que no caso aqui é o PSP, e move. Moveu, tá aí, texturas, save data. Beleza. Feito isso, você vai no emulador do PSP. O jogo já aparece, olha lá, o Naruto, não sei o que, Impact, mas com o mod do Storm 4. Aí você vem em configurações aqui. Esse modo aqui você deixa pular efeitos de buffer para ele ficar menos bugando, não bugar muito. Ativa um pulo de quadro. Se o seu celular, né, for mais simples. O certo é que para fazer jogar esse jogo de PSP com mod, sem mod, você tem que ter um celular aí com uma GPU muito boa, de 340 para cima, que no caso que tem, que no caso só o S4, Moto X2, LG G3, só esses o celular que costuma ter. Outro celular mais inferior, que tem Adreno 320 ou até mais fraco do que isso, vai ter dificuldade em rodar os jogos de emulação. Que aqui no caso eu mesmo vou ter problema, mesmo com essas configurações, em alguns casos com som, mas isso é normal porque o celular não suporta. Essas opções aqui também pode deixar marcada, todas elas. Essa qualidade de curva aqui também pode deixar média. Ah, isso aqui também pode deixar o nível de escala alto, depotorizar. Também. Hack de temporizador também pode. Desabilitar teste de alfa, pode deixar marcado. E o hack de coordenadas de texturas também, para deixar o jogo no mais rápido possível. Depois você volta e vai para o jogo.
Não tem muito segredo. Depois que você faz o procedimento que eu falei, né, de mover. Aí, como pode ver, já tá, né, o Naruto Storm 4. Já vem na capa. Ou seja, a textura, aliás, textura não, o mod já tá funcionando. E ele já vem com gravação também, no caso, com todas as fases liberadas, tudo liberado, o que eu acho que não é uma boa ideia. Não tem por que você baixar um jogo que já está completo, né? Mas não tem problema, é só dar um new game lá e pronto. Não, tá vendo? Meu speed, ele não. Aí vem os personagens do mod, né? Que eles colocou. Que é o 3 Sasuke e 2 Naruto. Não sei por que tem mais Sasuke, mas tudo bem. Vou escolher esse aqui. E vou mostrar, né? O jogo funcionando. Aí aqui já vem o original, Naruto Impact. Aqui já dá pra ver que ele não funciona 100%, mas isso é porque eu acho que o celular não suporta. Acho não, tenho certeza. Até que não tá bugando agora não. Um milagre aconteceu. É sinal que a configuração ficou bem feita. Sakura não tá fazendo nada. Ah, agora travou. Chupa. Nossa, joga demais. Essas travadas é normal, não. Não tem como removê-las porque. O celular não consegue trabalhar com um emulador por causa da GPU que é fraca. Mas quem tiver um celular top de linha provavelmente vai conseguir jogar ele sem nenhum tipo de bug. Mas mesmo assim dá pra jogar, dá pra aproveitar bem o jogo.
Lembrando que o link do PSP, do emulador do PSP, vai estar na descrição, junto com o link da ISO do Naruto e também a textura do InStore 4. Aí é só pegar a textura, colocar na pasta do emulador, como eu já mostrei no começo do vídeo, e partir para o jogo. É isso aí, galera. Quem curtiu, né? Quem gostou do vídeo, deixa um like aí. Se tiver alguma dúvida, deixa comentário. E valeu, até o próximo vídeo. Dá like!